que ele dizia que o tempo do liberalismo tinha Tinha acabado. acabado. Tinha acabado. O Mussolini mandou um Que ele, telegrama é, para ele. o tempo do liberalismo tinha acabado. Quer dizer, eu estou ao lado dos totalitários, né? Claramente. Quando ele faz esse discurso, os americanos se assustam muito. Aliás, o Oswaldo tem que fazer todo um trabalho de explicação. O embaixador em Washington, o Martins, teve que fazer um milagre João para Carlos dizer Martins. que era para uso interno, que não era para uso externo. Mas eles se assustaram. Começam as negociações para o financiamento americano da primeira usina siderúrgica brasileira em Volta Redonda. Depois do intervalo, a fascinação com o fascismo acabou quando os navios brasileiros começaram a ser afundados. E o fim do pacto Hitler-Stalin põe os estudantes na rua para combater o eixo. Observatório da Imprensa Especial, 70 anos da Segunda Guerra. A guerra, antes tão distante, chega até nós. Submarinos alemães atacam no Atlântico Sul e brasileiros são mortos. O país se tornara inimigo do eixo após se aliar aos Estados Unidos. O resultado desta aproximação fica claro na Conferência Pan-Americana de Chanceleres no Rio, em janeiro de 42. Movidos pelo alto idealismo pan-americano, os representantes das 21 repúblicas americanas, sob a presidência do senhor Getúlio Vargas, iniciaram seus trabalhos que hão de resultar em benefícios inúmeros ao mundo inteiro. Oswaldo Aranha comandou a ofensiva em favor do rompimento das relações com o eixo, contrariando a posição argentina, sempre simpática à Alemanha. Foi claríssimo que, mesmo durante a reunião, vários elementos do ministério e o próprio Vargas estavam hesitantes de romper relações. É isso. E aí é que o papel do Oswaldo Aranha é crucial. Ele realmente força a mão. Então, tem no Diário do Getúlio uma hora que ele diz assim: Oswaldo quer me convencer do rompimento. E aí ele fala que o Dutra e o Góes são contra, que estão dizendo que vão renunciar, se for, que o Brasil não está preparado para a guerra. Porque a gente deve pensar o seguinte: o rompimento de relações iria provocar algum tipo de retaliação. E os militares brasileiros tinham medo de não ter, como é que chama, um preparo suficiente, até mesmo em termos de equipamento, para enfrentar. E era a realidade. O Brasil rompeu relações com os países do eixo em janeiro, mas entrou na guerra em agosto de 42 por causa dos afundamentos de navios mercantes brasileiros, que ao longo de 42 e 43 foram 36. Nessas paredes estão os nomes de mais de 1.000 praças, suboficiais e oficiais da Marinha Mercante e da Marinha de Guerra, que morreram em naufrágios e afundamentos por torpedeamento. A Alemanha não se contentava mais em afundar navios. Era preciso provocar o maior número possível de vítimas. O curto intervalo entre os disparos impedia salvamentos, ato considerado como crime de guerra. Na costa sergipana, um único submarino, em menos de 12 horas, afundou 3 embarcações, provocando a morte de 551 brasileiros. Nós nos vimos inseridos numa coisa bastante grande, que foi a Batalha do Atlântico, que foi a campanha militar mais longa da Segunda Guerra Mundial, né? A Marinha então protegia os navios mercantes, né? Organizava os Organizava comboios e os navios de guerra, em geral navios pequenos, preparados para a guerra de submarino, protegiam esses comboios quando eles se deslocavam de um ponto para o outro. Fazendo esses comboios, elas garantiram abastecimento e também garantiram o suprimento de matérias-primas para o esforço de guerra aliado, que foi muito, muito importante mesmo, sem dúvida nenhuma, né? Eles estavam autorizados a afundar navios brasileiros e de outras bandeiras da América do Sul, que não Chile e Argentina. Muito, mas por que que não Chile e Argentina? Bom, o Chile eu sei menos, a Argentina seguramente, porque estava tudo combinado para ser o porto seguro na volta, né? Claro. E o Perón ficou muito rico vendendo passaportes na entrada, para quem quisesse, né? Os afundamentos de navios brasileiros geraram protestos populares comandados pelos estudantes. A primeira cruzada da UNE contra o Estado Novo e a favor do rompimento das relações diplomáticas com o eixo foi em 1940. Há um momento em que há uma campanha muito grande dos estudantes, né, já UNE, para que o Brasil entre na guerra ao lado dos
dos aliados, né? E o Filinto Miller manda proibir a passeata. Filinto Miller, chefe de polícia. Chefe de polícia. E aí o Vasco Leitão da Cunha, que era o ministro interino da Justiça, manda prender o Filinto. Pois é, isso. Mas isso é interessante porque quem vai, inclusive, fazer parte dessa passeata é o Zira Vargas, filho de Getúlio. A entidade dos estudantes seguia uma linha liberal e democrática, mas a ala comunista estava constrangida pelo surpreendente pacto Hitler-Stalin que esmagou a Polônia. Ficaram imobilizados. Ficaram imobilizados. Realmente o partido era monolítico. Você não podia entrar em conflito, não é? E depois, só em 1941, quando os alemães invadiram a União Soviética, que aí começa que eles a ver uma manifestação mais clara. Um ano depois de entrar na guerra, os americanos avançam pelo norte da África no maior desembarque de tropas de todos os tempos. Em janeiro de 1943, Churchill e Roosevelt se encontram em Casablanca, recém-libertada, para acertar os próximos passos. De lá, Roosevelt cruza o Atlântico e aterriza em Natal para encontrar-se com Getúlio Vargas. A base aeronaval de Natal se transforma no trampolim da vitória, rota para a África e ponto de apoio da luta antissubmarina no Atlântico Sul. No encontro, Roosevelt pediu o envio de tropas brasileiras para lutar na Europa e Vargas concordou. 5 meses depois, em Catalina da FAB, ajudou a afundar o submarino U-199 perto de Cabo Frio, litoral fluminense. O avião foi batizado com o nome Arará, em homenagem ao barco do mesmo nome, afundado por outro submarino, pouco antes do Brasil entrar na guerra. E essa patachoca, quantos submarinos localizou e destruiu? Há alguma estimativa? Oficialmente, um submarino localizado, não por ele, por um outro avião, né, pelo Ventura, que também veio nesse mesmo sistema de políticas de empréstimo e arrendamento, e que fez o primeiro ataque num submarino localizado aqui nas costas do Rio de Janeiro, em Cabo Frio. O Ventura avariou o submarino, ele ficou impossibilitado tanto de submergir quanto também de navegar. E enquanto ele voltou para se abastecer no galeão de armamento, o Catalina, que pegou a mensagem, né, do ataque, fez a interceptação e afundou o submarino com carga de profundidade. Além dos exaltados integralistas, fanáticos direitistas, patriotas alemães e italianos, uma outra força trabalhava a favor do eixo no Brasil. Era chamada Quinta Coluna. Agentes secretos passavam informações via rádio diretamente para o alto comando em Berlim. A polícia de São Paulo organizou esta impressionante exposição do copioso material utilizado para fins de propaganda e espionagem e encontrado em poder dos perigosos agentes. Uma rede mesmo organizada. Eram várias, né? A gente tem a descrição de pelo menos 3 grandes redes organizadas. E tinham vários escalões, digamos assim, várias ramificações disso. Aqueles que estavam na liderança desse processo de espionagem normalmente usavam as rádios. Naquele tempo, usar a rádio era um pouco complicado, precisava fazer o treinamento, as antenas apareciam. Outros que ficavam mais, digamos assim, diluídos nessa rede, eles poderiam ser considerados como colaboradores.